Vamos nessa. Vire à esquerda. Recalculando a rota. Calculando uma nova rota. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Faça o retorno quando possível. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Mantenha-se à direita.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Pegue a primeira saída. Saia agora. Pegue a segunda saída. Saia agora. Siga em frente. Acabamos.